contra nosotros. Assiste isso aqui, meu filho. Da muita emoção. Da muita emoção. A mãe e a esposa que está dentro do carrinho chegando. É muita emoção. É muita emoção, é muita alegria. Eu falei para você, carinho, foi Deus, meu irmão. É que ele vai lançar. E você comprou esse pai poderoso. E só ele nos dá a oportunidade de viver momentos especiais de Deus. Eu queria que você parasse a boca dos seus pais, da sua família, para esse público maravilhoso que está assistindo e torcendo. Gracias.